E hoje eu estou aqui no canal da Lenovo. É de penetra, tá, gente? Mas é por uma boa causa. Já que eu vim aqui mostrar pra vocês um notebook incrível e super versátil. Além de lindo e belo, né? Como eu. Eu tô falando do Lenovo Yoga 7i. Eu sou uma pessoa que tô sempre com o notebook na mão. Seja na hora do trabalho ou na hora do lazer, eu tô sempre usando o meu notebook. E se você também é assim, essa belezinha aqui é o companheiro ideal pra você. Se você tá procurando um notebook premium pro seu dia a dia, que além de bonito, traga todas as possibilidades para desenvolver sua criatividade, trabalhar, estudar, assistir série, então relaxa que você encontrou. Eu vou começar falando da elegância do Lenovo Yoga 7i. A primeira coisa que a gente repara, tirando o notebook da caixa, é que ele tem um design refinado e premium. Gente, ele é todo em alumínio leve. Olha só que coisa linda. Ele é um notebook lindíssimo e super fininho, gente. Olha só a espessura dele. É surreal isso daqui. E todo esse visual maravilhoso se completa com o fato dele ser 2 em 1. Mas Maíra, como assim 2 em 1, gente? O que é isso? Ele tem, gente, essa dobradiça de 360 graus, que é exatamente o que faz a mágica acontecer na hora da transformação. É só você abrir a tela e virar. E pronto, ele vira um tablet. Depois, se você quiser mudar de novo para o modo notebook, é muito fácil, você faz isso quando você quiser, é só você voltar à posição notebook. É muito maravilhoso isso, não é, gente? Porque quando você tá fazendo um monte de coisa ao mesmo tempo, fica uma correria de pegar o notebook para uma coisa, depois vai lá, pega o tablet para fazer outra coisa. É uma mão na roda, ou melhor, uma mão no notebook e a mesma mão no tablet. Olha que loucura. E se você for viajar, também é ótimo, porque você só precisa levar um item que, eu preciso dizer novamente, super fininho e super leve. Não vai ocupar nada da sua bagagem de mão e também não vai deixar uma bagagem de mão pesada. E se você tiver a fim de assistir alguma coisa, usar o notebook para relaxar, para ter aquele momento de lazer depois de um dia cansativo de trabalho, o Yoga 7i também é ideal, porque ele tem uma tela Full HD de 14 polegadas WVA Multitouch com bordas ultra finas e otimizada com placa de vídeo Intel Iris Xe. E na parte de som, ele vem aqui com esses 2 alto-falantes, que é Dolby Atmos, uma qualidade excelente. Mas Maíra, eu não conheço nada dessas coisas, nem sei o que é uma placa de vídeo. Não tem problema, meu anjo. Resumindo tudo que eu acabei de falar aqui, você vai assistir qualquer coisa em altíssima qualidade, tanto de vídeo quanto de áudio. E se você for usar programas pesados ou quiser jogar alguma coisa, relaxa que ele tem processadores Intel Core de 11ª geração, tá bom pra você? E o armazenamento é de 256 GB SSD. Você sabe o que isso quer dizer? Com essa dupla, você vai acessar seus arquivos e seus programas até 10 vezes mais rápido. E isso também vale para pessoas que, assim como eu, gostam de abrir umas 1.500 abas no browser, o que deixa qualquer computador bem lento, mas esse... Não. Eu não quero deixar esse vídeo muito grande, né? Mas eu não posso deixar de falar que o Yoga 7i tem um montão de recursos extras que vai te ajudar muito. Ele tem otimizador de bateria que faz a sua bateria durar até 16 horas seguidas. Tem velocidade ultra rápida de Wi-Fi 6, 2 portas Thunderbolt que conectam até 2 monitores externos. Sim, é isso mesmo que você entendeu. Ele é um notebook, ele é um tablet, ele é um computador de mesa, tudo em um produto só. Gente, se alguém aqui tinha alguma dúvida do que comprar, no que investir, eu acho que depois desse vídeo não tem mais. Ele é luxo, velocidade, agilidade e desempenho num notebook só. Se você quer saber mais sobre o Lenovo Yoga 7i, o link para o site da Lenovo com todas as especificações está aqui na descrição do vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado da minha invasão aqui no canal da Lenovo. E antes de ir embora, eu quero fazer uma perguntinha. Pronto para o novo?
vai de Lenovo. Um beijo, gente. Tchau!